agora tem que observar para não colocar de cabeça para baixo. Se eu colocar assim, tá de cabeça para baixo, ó, porque a folha tá vendo, a folha tá saindo para cima, ó. Aqui, ó. Então é isso. Ele que for brotando aí, eu vou mostrando para vocês, se tiver interesse de acompanhar, tá bom? Muito obrigado. Olá, salve, salve, saúde para vocês! Forte abraço para todos os inscritos desse canal, para você que está chegando pela primeira vez, seja bem-vindo, se inscreva aí, fortaleça nosso trabalho e vejam coisas da área de plantação, área de produção de fruteiras, vai para aí fora, que natureza. Olha aí, quem vem acompanhando o nosso trabalho, eu fiz essa experiência aí com pequenos toletes de Dracena. Essa é a Dracena Fragrans, Dracaena, né? Dracena Fragrans, a Dracena maior. E a gente cortou tolete aí de 5, 10, 15, 20 centímetros. E tá aí todo mundo brotando. Maravilha, né? Ideia de tamanho, olha a minha mão aí. Bela imagem. Mais uns dias eu vou retirar ela desse vaso, né? Para poder levar ela para a cerca viva. Então, o processo está funcionando bonito. Para quem viu o primeiro vídeo aí, queria ver se funciona. Até os pequenos toletes estão aqui, ó. De 5 centímetros. Aí. Aqui, ó. De 5 centímetros aqui, ó. Brotando. Bonito. Um abraço aí pra vocês. Próximo vídeo eu vou tirar do vaso então e vou levar pra cerca viva. Deixa crescer mais um pouquinho. Há quanto tempo tem, será? Eu esqueci de falar quanto tempo tem. Aproximadamente tem uns 2 meses, né? Uns 2 meses que a gente colocou aqui no vaso. Por aí. Eu vou conferir depois a data certinho, vou colocar em cima no vídeo aí, tá bom? Um abraço então, até o próximo vídeo.